em 5 segundos. Alerta geral. Alerta geral. Geral. O seu direito, a sua voz. O compromisso com a verdade. O programa que defende você. No ar, no ar. Alerta geral. Alerta geral. Olá, bom dia. 7 horas no Ceará. Expectativa entre milhares de cearenses. Governo sinaliza a prorrogação do programa de suspensão de contratos e redução de salários por 60 dias. Sinais de alívio na economia. Auxílio emergencial deve continuar até o final do ano, mas com um valor bem abaixo dos R$ 600. Após 5 meses do início da pandemia, Brasil tem pela primeira vez desaceleração no contágio do coronavírus. No Ceará, são mais de 200 mil casos confirmados. Sessão desta quinta-feira na Assembleia Legislativa promete temperatura elevada com pronunciamento do deputado Leonardo Araújo. Fique atento, fique atenta, advogada Nazélia, na coluna Direitos de Família, fala sobre os 10 anos da lei de alienação parental. E mais, multa para quem não usar máscara em espaços públicos e privados no Ceará começa a valer nesta quinta-feira. Hoje, 20 de agosto de 2020, a temperatura prevista para esta quinta na capital cearense é de máxima de 30 graus, mínima 24 graus. Está no ar a edição de hoje do Alerta Geral. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Acessando nossas redes sociais, você pode acompanhar ao vivo a edição do programa de hoje. Nós estamos no Facebook do Ceará Agora, no Twitter e também no YouTube. No Instagram, você também pode acompanhar o Ceará Agora. Anote o WhatsApp do Alerta Geral. 0 operadora 859-9273-4353. 7 horas e 2 minutos. Com mais de 11 milhões de empregos salvos no Brasil e milhares no Ceará, o Benefício Emergencial de Preservação do Emprego e da Renda, que ajuda empresas e empregados a enfrentarem os efeitos econômicos do novo coronavírus, deverá ser prorrogado por mais 60 dias. O programa manteve de pé quase 1 milhão e 400 mil estabelecimentos que foram prejudicados devido à pandemia. Com a prorrogação, o período máximo passaria a ser de 180 dias, ou seja, 6 meses, a contar a partir da assinatura do acordo entre patrão e empregado. A prorrogação está sendo estudada pela equipe econômica. E quem traz mais informações é o Sátiro Salles. O programa que permite os acordos de suspensão temporária de contrato de trabalho e de corte da jornada de salário poderá ser prorrogado. O governo estuda permitir que os acordos tenham um prazo maior, que deve ser de 60 dias. Com isso, o período máximo para que esta medida seja adotada passaria a ser de 180 dias, ou seja, 6 meses a contar a partir da assinatura do acordo entre patrão e empregado. O programa, que visa evitar demissões em massa durante a pandemia da Covid-19, foi criado em 1º de abril. Até esta quarta-feira, mais de 16,3 milhões de acordos de redução de jornada e suspensão temporária de contratos foram assinados. Pelas contas da equipe econômica, a medida deveria alcançar 24,5 milhões de trabalhadores com carteira assinada, mais de 70% de todos os empregados formais do país. A prorrogação deve ser feita por decreto a ser assinado pelo presidente Jair Bolsonaro, ainda sem partido. Quando o programa foi criado em abril, a ideia era que a suspensão de contratos fosse válida por até 2 meses. Com informações do Ceará Agora para o Jornal Alerta Geral, Sátiro Salles. Bom, você tem mais informações sobre o programa na edição de hoje do Bate-Papo Político com jornalistas Luzenor de Oliveira e Beto Almeida. São 7 horas e 4 minutos. INSS, prova de vida por meio de selfie começa nesta quinta-feira para 500 mil beneficiários. Vanderlei Moisés. O projeto piloto da prova de vida por biometria facial do Instituto Nacional do Seguro Social começa a partir desta quinta-feira.
Na primeira etapa, realizada em parceria com a Secretaria de Governo Digital do Ministério da Economia e a Dataprev, participarão cerca de 500 mil beneficiários de todo o país. Para realizar a biometria facial, o INSS usará a base de dados do Departamento Nacional de Trânsito e do Tribunal Superior Eleitoral. São selecionados, portanto, segurados que tenham carteira de motorista e título de eleitor. É importante destacar que o beneficiário que participar do piloto e realizar a prova de vida por biometria terá o procedimento efetivado, ou seja, não é um teste. A fé de vida valerá e o segurado não precisa se deslocar a uma agência bancária para o processo. A prova de vida é obrigatória para os segurados do INSS, que recebem seu benefício por meio de conta corrente, conta poupança ou cartão magnético. Anualmente, os segurados devem comprovar que estão vivos como forma de dar mais segurança ao próprio cidadão e ao Estado brasileiro, evitando fraudes e pagamentos indevidos de benefícios. Com informações do Ceará Agora, Vanderlei Moisés para o Alerta Geral. 7:06, beneficiários do Bolsa Família com o NIS Final 3 recebem a quinta parcela do auxílio emergencial nesta quinta. De Assis Lira. Os cearenses beneficiários do Bolsa Família com o NIS Final 3, que foram contemplados com auxílio emergencial pago pelo governo federal, recebem a quinta parcela do benefício nesta quinta-feira. O pagamento do auxílio segue o mesmo calendário do pagamento do Bolsa Família e terminam na próxima semana, com o pagamento a beneficiários com o NIS Final 0. Os beneficiários do Bolsa Família têm um cronograma próprio. Quem está no programa e preenche os requisitos para receber o auxílio emergencial não acumula os dois pagamentos. Recebe apenas o que for de maior valor. Com informações do Ceará Agora, de Assis Lira para o Alerta Geral. Programa que ajuda micro e pequenas empresas é prorrogado por mais 3 meses. Vanderlei Moisés. As empresas do Ceará interessadas em participar do Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte ainda podem se inscrever para receber a ajuda. O prazo para formalização de operações de crédito encerraria nesta quarta-feira, mas uma portaria estabelecendo a nova data de encerramento foi publicada no Diário Oficial da União. O governo reconhece que ainda há demanda de crédito por parte das microempresas e empresas de pequeno porte para manutenção de suas atividades econômicas. Sancionada em maio, a lei que criou o PRONAMP abriu inicialmente crédito especial no valor de 15,9 bilhões de reais. O objetivo do programa é garantir os recursos para os pequenos negócios e manter empregos durante a pandemia do novo coronavírus no país. Com a medida, os micro e pequenos empresários poderão pedir empréstimos de valor correspondente até 30% de sua receita bruta obtida no ano de 2019. Caso a empresa tenha menos de um ano de funcionamento, o limite do empréstimo será de até 50% do seu capital social ou até 30% da média de faturamento mensal apurado desde o início das atividades, o que for mais vantajoso. Com informações do Ceará Agora, Vanderlei Moisés para o Alerta Geral. Servidores públicos da Prefeitura de Fortaleza começam a receber 13º salário nesta quinta-feira. Vamos à redação com o jornalista Paulo Edson. Em época de crise financeira, nada melhor do que um dinheirinho extra no bolso, não é mesmo? Pois então, aqui vai uma ótima notícia para quem é servidor público da capital. Começa a ser paga, a partir de hoje, a primeira parcela do 13º salário dos servidores públicos do município de Fortaleza, como explica o prefeito Roberto Cláudio. Mesmo do ano de pandemia, de queda de receitas, a prefeitura está honrando o compromisso de pagar já 40% do valor bruto do 13º. Isso representa, primeiro, um alívio no momento difícil da economia para todos os servidores públicos do município de Fortaleza, mas também representa um dado importante para a economia de Fortaleza. O valor global disso chega perto de 100 milhões de reais, especificamente é um pouco mais de 97 milhões de reais que vão estar sendo, obviamente, incorporados à economia de Fortaleza no momento em que a cidade vai progressiva, gradualmente, retomando o ritmo da economia, gerando mais emprego mês a mês, mais renda mês a mês. Mais de 52 mil servidores da ativa, assim como aposentados e pensionistas, serão beneficiados com o recebimento de 40% do 13º, injetando na economia do município cerca de 97 milhões de reais. Vale lembrar que nesta primeira parcela não serão aplicados os descontos em folha. Direto da redação, Paulo Edson Duarte Alcântara para o Alerta Geral.
7:10, ProUni. Termina nesta quinta-feira o prazo de inscrição para participar da lista de espera. Mais detalhes com o Elton Silva. Os estudantes cearenses têm até hoje para participar da lista de espera do programa Universidade para Todos para o segundo semestre deste ano. Os estudantes que não foram pré-selecionados em nenhuma das duas chamadas regulares poderão manifestar o interesse em participar dessa última etapa de seleção. A inscrição pode ser feita pela página oficial do ProUni. O resultado será divulgado na próxima segunda-feira. Os estudantes pré-selecionados na lista de espera devem comparecer às instituições de ensino até o dia 28 com os documentos solicitados para comprovação das informações prestadas no momento da inscrição. Quem perder o prazo ou não comprovar os dados será desclassificado. O ProUni é o programa do governo que oferece bolsas de estudo integrais e parciais em instituições particulares de educação superior. Nesta edição, participaram mais de 440 mil estudantes. Com informações do Ceará Agora, o Elton Silva para o Alerta Geral. Com destaque para compras à distância, o uso de cartões aumentam 3% no primeiro semestre. De Assis Lira. Uma pesquisa divulgada nesta quarta-feira mostra a realidade de milhares de cearenses. As compras realizadas com cartão de crédito, débito e pré-pagos cresceram 3% no primeiro semestre do ano, somando 876,4 bilhões de reais em transações, de acordo com dados da Associação Brasileira de Cartões de Crédito e Serviços. Ao longo do semestre, os brasileiros movimentaram 10,5 bilhões de reais em transações. Nesse tempo de pandemia, diversas medidas foram tomadas para evitar o contágio da doença, inclusive o isolamento social. Segundo os dados, as compras não presenciais, principalmente pela internet, somam 173,5 bilhões de reais, o que corresponde a um crescimento de 18,4% em comparação com o mesmo período do ano passado. Já os pagamentos por aproximação cresceram 330% no primeiro semestre. O uso da função débito nessa modalidade foi o que mais cresceu. A experiência foi considerada positiva por 84% dos usuários, que destacaram que a modalidade ajuda na prevenção ao contágio do novo coronavírus. Com informações do Ceará Agora, de Assis Lira para o Alerta Geral. Cinturão das Águas. Governo Federal libera eixo norte do projeto nesta quinta-feira. Mais detalhes com Carlos Silva. O ministro do Desenvolvimento Regional, Rogério Marinho, vai acionar nesta quinta-feira a comporta que vai liberar as águas do eixo norte do projeto de integração do Rio São Francisco no reservatório Jati para o Cinturão das Águas do Ceará. O início de testes é mais uma etapa do esforço federal para garantir segurança hídrica a 4,5 milhões de pessoas na região metropolitana de Fortaleza. O ato acontece no município de Jati às 11 horas da manhã. O trecho prioritário de 53 quilômetros do CAC transportará as águas do eixo norte do projeto São Francisco para a bacia do Rio Jaguaribe. De lá, a água percorrerá 256 quilômetros até o açude Castanhão, que abastece Fortaleza e cidades próximas. As obras, com 64,61% de avanço físico, são executadas pelo governo estadual com recursos da União. Desde o ano passado, o governo federal já aportou 171 milhões de reais no empreendimento. Ainda nesta quinta-feira, às 5 horas da tarde, o ministro Rogério Marinho entregará as chaves de novas moradias a famílias de baixa renda em Iguatu. No total, os residenciais Novo Tempo 1, 2 e 3 possuem 900 unidades que atenderão mais de 3,6 mil pessoas. Os investimentos nos três empreendimentos somam 65,7 milhões de reais. Com informações do Ceará Agora, para o jornal Alerta Geral, Carlos Silva. Os destaques do bate-papo político com Luzenor de Oliveira e Beto Almeida.
Olá, ouvinte, internauta, você, o nosso bom dia, cenário com alívio no bolso para milhões de cearenses ou para milhares de cearenses. Governo federal vai prorrogar até dezembro o auxílio emergencial. Falta definir o valor. E mais no bate-papo político. Bom dia, Beto Almeida. Bom dia, Luzenor. Bom dia, os ouvintes. Uma manhã de quinta-feira, Luzenor. O senador Tasso retira a emenda que mudava a PEC do Fundeb e abre caminho para a aprovação da matéria hoje na casa, Luzenor. Clima é de tensão nos bastidores políticos da Assembleia Legislativa. Deputado estadual Leonardo Araújo promete para hoje pronunciamento bomba. E é mais um capítulo da briga política com o ex-vice-governador Domingos Filho. É, e tem mais na Assembleia Legislativa, porque o pedido de suspensão de André Fernandes entra em pauta e deve também ser votado hoje em plenário na Assembleia Legislativa. Ministério Público Estadual e Polícia Civil cumprem mandados de prisão e apreensão em operação que investiga licitações fraudulentas de R$7.600.000 na Prefeitura do Eusébio. E essa causou surpresa, viu, Luzenor? O Senado derrubou o veto a reajustes a policiais, médicos e professores na pandemia, e a medida agora depende da Câmara dos Deputados. Daqui a pouco, muito mais para você, ouvinte internauta. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Precisando de crédito? Você, microempreendedor, autônomo e assalariado, temos condições especiais de pagamento e sem burocracia. Liberamos valores de R$5.000 até R$200.000 em até 48 horas, com carência de 3 meses para começar a pagar, com parcelas em até 10 anos. É só aqui na Global Assessoria Financeira. Entre em contato. 0 operadora 31 98975 2079. Repetindo, 0 operadora 31 98975 2079. A pandemia do coronavírus tem causado danos no mundo inteiro. Aqui no Ceará, o desafio constante tem sido reduzir esses danos. Um desafio que só pode ser enfrentado de uma forma: juntos. A atenção à saúde nunca foi tão necessária. E estamos juntos com os profissionais de saúde, ampliando a oferta de leitos e dando condições para que mais vidas sejam salvas. A renda de milhares de famílias foi comprometida e estamos juntos com ações para reduzir os impactos, principalmente para quem mais precisa. Negócios de todas as áreas foram afetados. Estamos juntos aos trabalhadores e empresas, dialogando e trabalhando pela retomada responsável da economia. A pandemia tem mudado nossas vidas, mas com a garra dos cearenses, temos buscado forças para superar cada desafio. E vamos conseguir vencer, sempre juntos. Governo do Ceará. Alerta Geral. Eu uso por amor. Eu uso por proteção. Eu uso pela vida. Está provado que a máscara ajuda na prevenção da Covid-19. O melhor é ficar em casa. Mas se precisar sair, pratique o distanciamento. Higienize as mãos, nunca toque o rosto e use sempre a máscara. Proteja a vida de quem você ama, a sua e a do próximo. Máscaras, eu uso. Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, ao lado dos cearenses pela vida. Atenção, empreendedor! Supere os desafios do momento com as orientações, consultorias e cursos online do Sebrae. E ampliamos nossos canais e horários de atendimento. Anote! Central de atendimento 0800-570-0800. Fale com o especialista pelo site www.ce.sebrae.com.br e WhatsApp pelo número 859-8139-0634. Atendimento de segunda a sexta, das 8 às 20 horas. E aos sábados, de 9 às 15 horas. Sebrae, totalmente digital ao seu lado. Alerta Geral. Os benefícios sociais. As informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado, às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira. Uma voz em defesa dos seus direitos. Alerta Geral. Bate-papo político com jornalistas Luzenor de Oliveira e Beto Almeida.
São 7h19. Amanhã promete ser de temperatura elevada na Assembleia Legislativa. A expectativa sobre a defesa a ser apresentada pelo deputado estadual André Fernandes, que é alvo de um processo por suspensão de mandato por conta de ter ferido o regimento interno da Assembleia Legislativa por decoro parlamentar. E tem também expectativa sobre o pronunciamento do deputado estadual Leonardo Araújo, que mira a artilharia política contra o ex-vice-governador Domingos Filho. Agora, mais informações com o nosso repórter Carlos Alberto. A Assembleia Legislativa realiza nesta quinta-feira, a partir das 9h30 da manhã, uma sessão presencial que promete ser marcada pela polêmica. Uma das pautas é a defesa a ser apresentada pelo deputado André Fernandes, do Republicanos, contra a votação de um projeto de resolução que o suspende do mandato por 30 dias por quebra de decoro parlamentar. Há expectativa também sobre o reaparecimento do deputado estadual Bruno Gonçalves após o vazamento do áudio que o envolve em suposta compra de apoio político para a reeleição da mãe dele, Marta Gonçalves, à Câmara Municipal de Fortaleza. Outra polêmica que gera expectativa é o pronunciamento do deputado estadual Leonardo Araújo, que promete subir à tribuna do plenário com algemas na mão para denunciar o ex-vice-governador Domingos Filho em possível enriquecimento ilícito. Leonardo cobra que o Tribunal de Contas do Estado, TCE, julgue as contas da gestão de Domingos Filho na presidência da Assembleia Legislativa. O senhor Domingos Filho tem 4 contas para serem julgadas no TCE, de quando era presidente da Assembleia. As 4, ele armou um esquema dentro do TCE para sentar em cima dessas contas. As 4 são pela irregularidade. E eu vou entregar tudo ao Ministério Público, oficialmente, após o meu pronunciamento. A assessoria de imprensa do presidente da Executiva Regional do PSD, Domingos Filho, foi procurada para falar sobre as declarações de Leonardo Araújo, mas não encaminhou nenhuma resposta ao jornal Alerta Geral. Com notícias da política no Ceará, Carlos Alberto, para o jornal Alerta Geral. São 7h32, 7h22, jornalista Beto Almeida. Os olhares dos bastidores políticos estão voltados hoje à Assembleia Legislativa. Essa narrativa do Carlos Alberto retrata a pauta do que teremos hoje pela manhã a partir das 9h30 no plenário 13 de maio. Expectativa, Beto Almeida, sobre o conteúdo da defesa ser apresentada pelo deputado André Fernandes e principalmente esse pronunciamento a ser feito pelo deputado estadual Leonardo Araújo, que reagiu na semana passada a uma representação apresentada pelo presidente da executiva regional do PSD, Domingos Filho, tendo alvo como principal alvo o deputado estadual Leonardo Araújo. É mais um capítulo de uma novela, de um conflito político que começou no pós-eleições 2018, envolvendo as cúpulas do PSD e do MDB, que tem o comando do ex-senador Eunício Oliveira. E para recuperar aqui a imagem e a memória, Beto Almeida, lembrar que após a derrota de Eunício Oliveira em 2018 na corrida pelo Senado, o PSD tentou atrair aliados do então senador Eunício Oliveira. A partir daí, a briga começou. Beto Almeida, análise política com credibilidade e isenção. Luzano, os holofotes hoje vão estar, sem dúvida, voltados aqui para o plenário da Assembleia Legislativa. Aliás, aqui, a gente, para quem nos acompanha pela internet, deve ter visto uma foto bastante inusitada. Deputados que, durante a noite, dormiram lá na Assembleia Legislativa para garantir a ordem de chegada dos seus discursos. E quem estavam lá, Luzano, devidamente municiados com colchonetes, com garrafinha de café, o próprio deputado Leonardo Araújo, que deverá ser um dos primeiros aí a ter conseguido aí o direito, né, ao discurso, o deputado Heitor Ferre e, claro, André Fernandes. O André nem precisaria, porque já está garantido, Luzino, esses 45 minutos dele para fazer a própria defesa dele ou o advogado dele, que poderá utilizar esse tempo. Leonardo Araújo e Heitor Ferre não, porque a ordem da Assembleia, Luzino, hoje é por ordem de chegada. Então, os deputados, quando querem mesmo fazer esse pronunciamento, eles ou dormem ou madrugam aqui na Assembleia Legislativa. Mas olha só,
esta sessão, nessa quinta-feira, é algo, Luzinho, que promete entrar aí pela tarde, eu acho até que além, porque é muita polêmica, é muita coisa aguardada, é muita expectativa em relação a esse discurso, como você falou, do deputado Leonardo Araújo em reação às ações de representação dada entrada contra ele aqui pelo ex-deputado e ex-conselheiro Domingos Filho, e para além disso, essa questão da Assembleia Legislativa, que é uma coisa, Luzinho, inusitada também, porque numa mesma legislatura nunca se viu tantos parlamentares sendo levados ao Conselho de Ética da Casa. O André Fernandes. Cinco, Luzinho, vamos Leonardo lá. Araújo, Osmar Baquide, três aqui. Tá certo. Aí tem também... Tem o pedido de investigação também contra o deputado estadual Bruno Gonçalves, que apareceu em um vídeo, em uma gravação de áudio... cinco representações falando de quatro sobre deputados. Montagem de estrutura partidária, suposta compra de apoio político para a reeleição da mãe em Fortaleza. Exatamente. São quatro parlamentares e cinco representações. Numa mesma legislatura, Luzinho. Então, assim, você observa claramente como... A questão do respeito entre seus pares, a forma como conduz o mandato, de alguma forma, degringolou, pelo menos nessa legislatura. Eu me lembro daquela famosa frase também utilizada pelo Ulisses Guimarães, quando diziam para ele o seguinte, como nessa legislatura estava ruim lá no Congresso Nacional, por exemplo, a representação do parlamentar, ele disse, pois espere a próxima. Vai estar muito pior. E pelo jeito é o que nós estamos acompanhando. Aí no caso do deputado André Fernandes é o seguinte, o que que implica, o que está em jogo hoje, Luzinho, é a suspensão por 30 dias de mandato, ou seja, um mês. Significa dizer que o deputado, Luzinho, perde os seus subsídios de parlamentar, a toda a assessoria dele perde, ele perde todo durante esses 30 dias. E ele perde tem principalmente, perde, Beto Almeida, fica suspenso tudo. Principalmente... Tudo. A imunidade que o protege no exercício da atividade parlamentar. Ele fica impedido de simplesmente aparecer como deputado. Exatamente. E o André Fernandes entrou com uma ação no Tribunal de Justiça tentar barrar essa punição na Assembleia Legislativa. Quem chega agora com mais informações é o Sátrio Salles. Deve acontecer nesta quinta-feira a votação da ação disciplinar contra o deputado estadual André Fernandes, do Republicanos. A ação é referente a acusações sem provas feitas pelo deputado ao colega Nezinho Farias, do PDT. André Fernandes declarou que o petista teria ligações com o crime organizado, mas a ação disciplinar, aberta há um ano pelo Conselho de Ética, pode não ser votada hoje. Isso porque o deputado André Fernandes solicitou a suspensão da votação na Assembleia. O pedido estava com a juíza Ana Cleide Viana de Souza, que o repassou para o Tribunal de Justiça, pois ela alegou incompetência do juízo para avaliar a solicitação do deputado. Caso a votação da ação disciplinar ocorra, o deputado André Fernandes terá o seu mandato cassado temporariamente por 30 dias. Com redação do Ceará, agora para o Jornal Alerta Geral, Sátiro Salles. Olha, Luzinho, essa decisão aí da juíza que se considerou incompetente para julgar o caso. Primeiro, o Sátrio não fez referência à decisão da juíza, ele fez referência à ação interposta junto ao Tribunal de Justiça. E aqui nos bastidores você antecipava que o André sofreu uma derrota nessa quarta-feira. Porque ele deu entrada nesse pedido, né, com o pedido de liminar, exatamente para obter a suspensão do julgamento dele, marcado para hoje na Assembleia Legislativa. Quando a juíza se considerou incompetente e remeteu os autos do processo para o Tribunal de Justiça, acabou sendo uma derrota para o André Fernandes, porque ele esperava, Luzinho, que hoje essa votação não acontecesse aqui na casa, que uma liminar suspendesse a votação exatamente sob a alegativa dele de que não foram obedecidos todos os trâmites processuais e que, inclusive, o direito de defesa dele não foi devidamente exercido. A juíza se considerou, então, impedida para fazer esse julgamento, não é impedida, ela disse, olha, se sentiu incompetente para julgar, remeteu os autos para o Tribunal de Justiça e agora vai lá para o Tribunal de Justiça começar todo o processo. Ou seja, na realidade, quando essa decisão do Tribunal de Justiça sair, muito provavelmente não, com certeza
essa sessão aqui da Assembleia já terá selado o destino do André Fernandes. Mas também há outro caminho, né, Beto Almeida, do deputado André Fernandes se movimentar hoje para entrar com algum outro tipo de ação no próprio Tribunal de Justiça. Tudo é possível. Tudo é possível. Eu acho até que isso possa acontecer. Lembrando que o deputado André Fernandes, o Zenon, não tem apenas esta ação. Ele tem mais outras três ações, todas também. Mas aqui está em discussão neste momento. Mas a que está em jogo é essa, especificamente. Porque já está na pauta de votação da Assembleia Legislativa o projeto de resolução que impõe, que institui a penalidade com a suspensão de mandato por 30 dias do deputado André Fernandes. Lembrar que toda essa polêmica foi gerada a partir do momento que o André entrou com um pedido de informação, de investigação no Ministério Público Estadual contra o deputado estadual Nezinho Farias, a quem ele, André, acusou de envolvimento com facções criminosas. André disse que nunca fez essa acusação e que atribui ao Ministério Público Estadual a responsabilidade pelo vazamento do áudio da informação. São 7 horas e 30 minutos e daqui a pouco, dentro do bate-papo político, vamos falar, Beto Almeida, sobre o Fundeb, mas a pauta também é longa no Congresso Nacional com reflexo na vida dos cearenses? Exatamente, Luzino. Inclusive, porque tem medida para ser tomada pela Câmara em relação a aumento de servidores. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta geral. Alerta geral. Via satélite. Em tempo real. Vai fazer um evento e não tem como transportar os convidados? Fretar. Está precisando de uma van para curtir um show com a galera? Fretar. Vai fazer um passeio com a turma para uma cidade ou praia mais distante? Fretar. Nós temos a solução em transportar pessoas. Com uma grande frota, estamos no mercado há 14 anos, oferecendo nosso serviço com segurança e cordialidade. Nós somos a Fretar. Solicite seu orçamento 3023-0307 ou contato@fretarlogistica.com.br. Alerta geral. Você tem sugestão, elogio ou alguma dúvida sobre situações ligadas ao transporte coletivo? Então, diz aí! O Sindiônibus tem um canal exclusivo à sua disposição. É o Alô Sindiônibus. Ligue 40050956. Não esqueça, é necessário informar seu nome, número do veículo, data, horário e local. Faça a diferença com boas atitudes. Campanha pela educação no transporte coletivo. Realização Sindiônibus e Criarte. Os benefícios sociais, as informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado, às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira, uma voz em defesa dos seus direitos. Alerta Geral. São 7 horas e 32 minutos, vetos presidenciais aprovados pelo Congresso Nacional e o Senado mantém o reajuste salarial para servidores públicos, um dos pontos da polêmica nessa votação de vetos que começou nessa quarta-feira, no Congresso Nacional e tem continuidade hoje. Quem tem mais informações direto da redação do Ceará Agora é o Matheus Lima. Em sessão remota deliberativa nesta quarta-feira, o Congresso Nacional votou 16 vetos presidenciais e 2 projetos de lei de crédito suplementar. No total, 3 vetos tiveram votação adiada, 8 vetos foram mantidos totalmente, 2 foram rejeitados integralmente e 6 tiveram alguns dispositivos mantidos e outros derrubados. Falta apenas os deputados federais votarem trechos rejeitados pelos senadores dos vetos 14, 17 e 20, todos de 2020, o que ocorrerá nesta quinta-feira, a partir das 15 horas. Foram derrubados vetos do presidente da República Jair Bolsonaro relacionados ao uso obrigatório de máscaras, às medidas de combate à Covid-19 em territórios indígenas e quilombolas, às regras para a transferência de terras da União para o Amapá e Roraima e ao prazo de 72 horas para a autorização da Anvisa nas importações durante a pandemia. Por outro lado, os parlamentares votaram por manter o veto total à proposta que, em razão da pandemia, suspendia a inclusão de devedores em cadastros negativos, como Serasa e SPC. Segundo o Executivo, o projeto prejudica o funcionamento do mercado de crédito e a eficiência dos sistemas de registro. Devido ao acordo dos líderes, a análise de 3 vetos foi adiada,
ficarão para a próxima reunião do Congresso os itens que tratam do pacote anticrime, de medidas para estender o auxílio emergencial de R$ 600 e da prorrogação, até o final de 2021, da desoneração da folha de pagamento de 17 setores da economia. Direto da redação do Ceará Agora, Matheus Lima, para o Jornal Alerta Geral. 7:34, um dos vetos derrubados pode ser considerado uma vitória para a maioria dos brasileiros, Beto Almeida, que é o presidente Jair Bolsonaro vetou a obrigatoriedade do uso de máscaras, né? Que é uma das medidas adotadas para se prevenir, para os brasileiros, para as pessoas se prevenirem contra o coronavírus. O Congresso derrubou esse veto. Mas tem outro veto que gerou ainda mais celeuma, que foi no Senado, a um veto do presidente Jair Bolsonaro sobre o reajuste salarial. Do Zenon de Oliveira, isso foi uma verdadeira quebra de acordo. Surpreendeu o governo, surpreendeu a equipe econômica e surpreendeu a qualquer brasileiro que acompanhou a negociação que foi feita, Luzinô, para aprovar no Congresso Nacional o socorro financeiro para os estados e os municípios que estão em dificuldades financeiras durante essa pandemia. E qual foi o acordo que foi feito? O governo fez aquele acordo e foi costurado muito bem. O governo vai dar esse socorro financeiro, que algo em torno de 60 bilhões, que já estão sendo repassadas essas parcelas para os estados e municípios. Em contrapartida, os servidores públicos da União, dos estados e dos municípios ficarão sem reajuste salarial até o final de 2021. Esse foi o acordo. Então, como é que o Senado quebra esse acordo? O Senado é uma casa, como se diz, revisora, com 81 senadores, com gente, Luzinô, experiente, que sabe o valor de um acordo e quebra esse acordo. E eu não estou falando aqui, parece que o meu discurso pode estar dizendo o seguinte: ah, você está contra reajuste de servidores. Não, não é isso. O problema é que o governo já falou das dificuldades fiscais. Esse país tem dificuldades fiscais, inclusive, Luzenor, se os senadores e o próprio Congresso defendem tanto, por exemplo, a continuidade do pagamento do auxílio emergencial, como é que se quer garantir dinheiro para pagar o auxílio emergencial de quem efetivamente precisa e abre mão disso para dar reajuste aos servidores ainda esse ano? Então, a Câmara, o Senado quebrou um acordo, o Senado foi de uma infelicidade medonha, o termo é esse. Foi medonho a decisão do Senado, foi desrespeitosa com o governo, foi desrespeitosa com o equilíbrio fiscal do país e agora ficou com a Câmara dos Deputados a responsabilidade de derrubar esse veto do Senado. Só que aí, Beto, é uma coisa muito mais adversa. Surpreendeu essa decisão do Senado porque o governo e algumas cabeças pensantes da área da economia, principalmente especialistas da economia, que estão vislumbrando esse cenário de dificuldades ainda maiores na política e na economia brasileira, com a crise do coronavírus, a expectativa é que o Senado mantivesse essa decisão do governo em segurar os reajustes salariais dos servidores públicos para não inflar a máquina de novos custos. Essa, pelo menos, era a expectativa. Os senadores acabaram, Beto Almeida, pelo jeito aí, a linguagem está sendo usada, de uma verdadeira lambança. Lambança de querer fazer, Luzenor, proselitismo com o dinheiro público, de aparecer durante um período de campanha eleitoral, de pintar de bonzinho para o servidor e demonstrando qualquer falta de preocupação com o equilíbrio fiscal, com a falta de verbas da União e principalmente como bancar outros assuntos emergenciais, como é o caso, por exemplo, do próprio auxílio que o governo está tentando aí negociar para ampliar esse pagamento até o final do ano. Agora eu pergunto para você o seguinte, Zenor, esses senadores, será que eles pensaram realmente no bem do país ao conceder, ao quebrar esse acordo, ou pensar apenas no próprio umbigo, como se diz, apenas nos efeitos imediatos dessa medida? Porque essa medida não é que você diz assim: olha, tinha uma expectativa. Não, foi o único acordo, foi o único motivo para aprovar o auxílio emergencial para os estados e os municípios, foi esse, e eles quebraram. Beto, sobre o auxílio emergencial, Carlos Alberto chega agora com outras informações. A expectativa é que, nas próximas horas, o governo federal defina em um projeto a ser encaminhado ao Congresso Nacional o tempo de vigência do auxílio emergencial e também o valor das parcelas.
O governo federal deverá estender o auxílio emergencial até dezembro, com uma parcela inferior aos atuais R$ 600 e com menos beneficiários. O programa, que tem pelo menos 66 milhões de pessoas, já consumiu 250 bilhões de reais. E, pelos cálculos do Ministério da Economia, terá mais 100 bilhões até o final do ano. O presidente Bolsonaro disse nessa quarta-feira que o valor mensal de R$ 600 é alto, mas que uma parcela de R$ 200 é baixa. Ou seja, a análise da equipe econômica dá um indicativo que o auxílio pode ficar na faixa dos R$ 300. A mudança no valor e no período de vigência do benefício dependem de aprovação pelo Congresso Nacional. O governo já destinou 254,4 bilhões para o pagamento do auxílio emergencial de R$ 600, no total de 5 parcelas, de abril a agosto. A despesa mensal do auxílio está em 51,5 bilhões e todos os gastos do governo para combater a pandemia e seus efeitos estão sendo bancados com o aumento do endividamento do país. É provável que nas próximas 48 horas o governo federal anuncie a proposta de prorrogação e valor mensal do auxílio emergencial. Somente no Ceará, o auxílio emergencial aqueceu a economia com mais de 9 bilhões de reais entre os meses de abril e agosto. Com informações do Ceará Agora, para o Jornal Alerta Geral, Carlos Alberto. A quinta-feira, jornalista Beto Almeida, será também de boa notícia para a educação, para o ensino infantil, fundamental e médio. O Senado vota hoje a PEC que torna o Fundeb permanente. Exatamente, Luzeno. E olha só, a grande expectativa é exatamente de que a aprovação da matéria passe sem muitas dificuldades no Senado. Lembrando que essa matéria, já há cerca de um mês, ela foi aprovada pela Câmara dos Deputados. Então, qual é a expectativa tão boa? É que, por exemplo, o senador Tasso Gereissati tinha apresentado uma emenda. Essa emenda do senador Tasso Gereissati, ele retirou. E ele retirou por quê? Porque ele conversou com o relator da matéria e o relator entendeu o seguinte, o Flávio Arnes, que é o relator da matéria do Fundeb. O próprio relator, Luzeno, não fez nenhuma alteração ao texto que foi aprovado na Câmara dos Deputados. E não fez exatamente pelo seguinte, porque se fizesse qualquer alteração, a matéria tinha que voltar para a Câmara. E isso, logicamente, esse trâmite ia demorar ainda mais na aprovação dessa matéria. Então, o próprio senador Tasso Gereissati, em conversa com o Flávio Arnes, retirou essa emenda dele para facilitar essa aprovação. E o que dizia essa emenda do senador Tasso Gereissati? Dizia o seguinte, Zinu, ele elevava o aumento do percentual mínimo para pagamento de salários, por exemplo, dos professores, que hoje é 60%, ele aumentava para 70%. Lógico que isso não seria de uma vez só. Isso seria pelo prazo aí, em 6 anos, começava com 61,5% até chegar a 70%. Só que hoje, na prática, a maior parte dos municípios e também dos estados já aplica um percentual superior a 70%. Então, na realidade, ele estava chovendo no molhado. Então, ele tirou essa emenda. E o Fundeb, para você, ouvinte, internauta, é o Fundo de Financiamento da Educação Básica no Brasil. Esse Fundeb perde a validade no dia 31 de dezembro. E por essa razão, a Câmara Federal e hoje o Senado altera a legislação, incluindo o Fundeb agora como uma ação constitucional, ou seja, deixa de ser uma ação de governo a cada presidente que entra para estar na Constituição Federal, garantindo aí mais estabilidade para os estudantes da rede pública de ensino e especialmente para os professores que merecem ter melhor remuneração. São 7 horas e 43 minutos, já na reta final do bate-papo político, Beto Almeida. O município do Eusébio entra mais uma vez nas páginas policiais, agora com uma investigação sobre fraudes em licitações. Uma operação deflagrada nesta quarta-feira pelo Ministério Público Estadual, por meio do Grupo Especial de Combate à Corrupção, GECOC, desarticulou um grupo criminoso que fraudava licitações na Prefeitura de Eusébio, que somam 7,6 milhões de reais. De acordo com o Ministério Público, foram cumpridos, em conjunto com a Polícia Civil, 7 mandados de prisão, 17 de busca e apreensão e 2 mandados de afastamento da função pública. A operação, denominada
banquete. Conforme nota do Ministério Público Estadual, tem como alvos agentes públicos e empresários. Durante a operação, foram apreendidos documentos, aparelhos celulares, computadores e a quantia de R$ 46 mil na casa de um empresário. A Polícia Civil e o Ministério Público Estadual não revelaram nomes de agentes públicos e empresários presos ou afastados de funções no município do Eusébio. O prefeito Acilon Gonçalves, do PL, preferiu manter silêncio. Não se pronunciou sobre a operação que mira fraudes e desvio de recursos do município do Eusébio. A nota emitida pelo Ministério Público Estadual revela que, abre aspas, as investigações começaram há 10 meses e apontaram que empresários do ramo de alimentação e serviços gráficos teriam se associado para fraudar licitações e dispensas em vários órgãos da prefeitura, fecha aspas. O grupo criminoso, destacam ainda os promotores de justiça, abre aspas, teria se valido de pessoas de baixa renda para figurarem como sócias meramente formais das empresas, garantindo e ocultando o desvio de recursos públicos para os verdadeiros donos, fecha aspas. Após a operação do Ministério Público Estadual ganhar as páginas do noticiário policial, a Prefeitura do Eusébio, por meio de nota, anunciou que a administração está empenhada para adotar as medidas que assegurem a moralidade na gestão do município. A nota destaca ainda que a administração acompanha atentamente para colaborar com a investigação e coibir todas as eventuais falhas por ventura identificadas, fortalecendo, de acordo com a nota, o princípio da transparência que norteia a atual gestão. Jornalista Beto Almeida, para finalizar o bate-papo político sobre esse assunto, em menos de 30 dias o prefeito Acilon Gonçalves enfrenta o segundo contratempo, escândalo no entorno do grupo político que ele administra na região metropolitana de Fortaleza. Primeiro, o episódio envolvendo o filho, o deputado estadual Bruno Gonçalves, naquele escândalo sobre o vazamento de um áudio de uma conversa em relação a financiamento de campanha, a dinheiro público em campanha eleitoral. E agora, essa dor de cabeça que ele precisa gerenciar também, esclarecer e se pronunciar, porque, como disse a nota aqui, o prefeito Acilon Gonçalves mantém o silêncio. Pois é, e são duas ações, dois problemas que têm vários desdobramentos, porque, na realidade, o grupo do prefeito Acilon Gonçalves não se restringe hoje apenas ao Eusébio, tem braços aqui para Fortaleza, com a mulher dele, que é vereadora e candidata à reeleição. Inclusive, um dos motivos desse áudio vazado com a compra de lideranças e de gastos de campanha envolve exatamente a reeleição da dona Marta. Tem o próprio filho, o deputado Bruno, que é candidato à prefeitura de Aquiraz, ele próprio no Eusébio, além de outras prefeituras no entorno que ele tenta manter a influência e o controle político. Então, como é que tudo isso, essas ações, esses escândalos chegando, atingem o Acilon Gonçalves, o prefeito Acilon Gonçalves e todo o seu grupo político no momento agora, que é crítico, pré-eleitoral, de campanha? Isso é um questionamento que muitos fazem. São 7 horas e 47 minutos, final do nosso bate-papo político. Jornalista Beto Almeida, a você um bom dia, um bom trabalho, a você, ouvinte internauta. Daqui a pouco, mais informações. Um bom dia a todos, até amanhã. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Atenção, empreendedor! Supere os desafios do momento com as orientações, consultorias e cursos online do Sebrae. E ampliamos nossos canais e horários de atendimento. Anote! Central de atendimento 0800-570-0800. Fale com o especialista pelo site www.ce.sebrae.com.br e WhatsApp pelo número 859-8139-0634. Atendimento de segunda a sexta, das 8 às 20 horas. E aos sábados, de 9 às 15 horas. Sebrae. Totalmente digital ao seu lado. A lasanha sai fumegando do forno. O queijo gratinado, o molho denso e borbulhante. Ela pega a faca, corta um pedaço com todo cuidado para não desmontar a lasanha. O queijo estica, a fatia é colocada no prato. Ela sente o aroma, pega o garfo e coloca delicadamente o primeiro pedaço na boca. Quente! Tá queimando minha boca! Viu? No rádio é assim. Você não vê, mas enxerga tudo.
Fique ligado. Anuncie no rádio. Precisando de crédito? Você, microempreendedor, autônomo e assalariado, temos condições especiais de pagamento e sem burocracia. Liberamos valores de 5 mil até 200 mil reais em até 48 horas, com carência de 3 meses para começar a pagar, com parcelas em até 10 anos. É só aqui na Global Assessoria Financeira. Entre em contato. 0 operadora 31 98975 2079. Repetindo, 0 operadora 31 98975 2079. A pandemia do coronavírus tem causado danos no mundo inteiro. Aqui no Ceará, o desafio constante tem sido reduzir esses danos. Um desafio que só pode ser enfrentado de uma forma: juntos. A atenção à saúde nunca foi tão necessária. E estamos juntos com os profissionais de saúde, ampliando a oferta de leitos e dando condições para que mais vidas sejam salvas. A renda de milhares de famílias foi comprometida e estamos juntos com ações para reduzir os impactos, principalmente para quem mais precisa. Negócios de todas as áreas foram afetados. Estamos juntos aos trabalhadores e empresas, dialogando e trabalhando pela retomada responsável da economia. A pandemia tem mudado nossas vidas, mas com a garra dos cearenses, temos buscado forças para superar cada desafio. E vamos conseguir vencer, sempre juntos. Governo do Ceará. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Alerta Geral. Direito de Família. Conflitos e soluções. Com a advogada Ana Zélia Cavalcante. Bom dia, amigo ouvinte, internauta. No dia 26 de agosto de 2020, a Lei de Alienação Parental completará 10 anos. É uma lei de extrema importância, pois ela visa coibir atos que caracterizem alienação parental. Existem muitas discussões a respeito da lei que trata da alienação parental, pois há opiniões contrárias a essa lei, aonde é defendido, inclusive, que a lei deve ser revogada. Outros pareceres há no sentido de que a lei não deve ser revogada e sim sofrer algumas alterações. O que importa é que, com a existência da lei de alienação parental, atos de vingança que existiam entre cônjuges, principalmente em situação de divórcio, passaram a ser coibidos. Também é importante lembrar que a alienação parental não se dá apenas entre cônjuges. Também pode acontecer a alienação parental vitimizando outros parentes que sejam dos laços materno ou paterno. A importância da lei de alienação parental diz respeito principalmente à integridade psíquica e moral de uma criança que precisa ter os seus laços de afeto preservados. Os laços de afeto de uma criança dizem respeito diretamente à formação da sua personalidade e também da sua integridade enquanto ser humano. É muito importante que seja valorizado o ato que combate a alienação parental. Uma característica que existe também na alienação parental diz respeito a atos sutis que não são diretamente ligados à desconstituição materna ou paterna. Também constitui ato de alienação parental a descaracterização do outro cônjuge quando o quesito diz respeito à questão financeira. Proporcionar uma condição de vida que seja muito divergente, que a criança goza quando está com seu outro pai, não é positivo e pode configurar ato de alienação parental. É um assunto de extrema profundidade e necessita ser combatido por todos nós. Eu sou Ana Zélia, para o Jornal Alerta Geral.
7:54. Congresso derruba veto ao uso de máscaras em local fechado. Mas no Ceará, multa começa a valer nesta quinta-feira. Vamos à redação, Caroline Farias. O Congresso Nacional derrubou nesta quarta-feira o veto do presidente Jair Bolsonaro ao uso obrigatório de máscaras em indústrias, lojas, templos, escolas e outros locais fechados. Enquanto isso, no Ceará entra em vigência nesta quinta-feira a multa para quem deixar de usar a máscara em espaços públicos ou privados. Para quem descumprir a determinação, os valores da infração variam de R$ 100 a R$ 300. Os estabelecimentos, tanto públicos como privados, só poderão autorizar a entrada de pessoas caso estejam usando máscaras de proteção. O mesmo vale para o transporte público e em áreas comuns de condomínios de residências, apartamentos e prédios comerciais. É importante lembrar que a multa só será aplicada se o cidadão descumprir a advertência da autoridade pública determinando o uso imediato da máscara de proteção. Direto da redação, Caroline Farias para o Alerta Geral. Hospitais públicos do Ceará receberão doações de equipamentos de saúde para combater o coronavírus. Wellington Lima. 10 hospitais públicos do Ceará serão contemplados com a doação feita pela Sociedade Beneficente Israelita Brasileira Albert Einstein, em São Paulo. Com a iniciativa, as unidades receberão máscaras de proteção, protetor facial e álcool gel para reforçar o combate ao coronavírus. Ao todo, a entidade beneficente está doando R$ 40 milhões em equipamentos de proteção individual para 3 estados brasileiros, além do Ceará. Os hospitais beneficiados são o Hospital Municipal Abelardo Gadelha da Rocha, em Calcaia, Hospital São Lucas, em Crateús, Hospital Regional do Iguatu, Hospital Regional do Cariri, em Juazeiro do Norte, Hospital Municipal Dr. João Elísio de Holanda, em Maracanaú, Hospital Regional do Sertão Central e Hospital Dr. Pontes Neto, em Quixeramobim. O Hospital de Santa Casa de Saúde de Russas, o Hospital Regional do Norte e a Santa Casa de Misericórdia de Sobral. Ao todo, os hospitais cearenses receberão 16.460 máscaras, 556 protetores faciais e mais 16 mil descartáveis. Também incluso na doação estão 1.646 kits testes sorológicos para a dosagem de anticorpos IgG e IgM, usado também para detectar a Covid-19. Com informações do Ceará Agora, Wellington Lima para o Alerta Geral. Renda Brasil deve atender a 21 milhões de famílias a partir de janeiro do ano que vem. Carlos Alberto. O programa que o governo prepara para substituir o Bolsa Família, nomeado de Renda Brasil, está sendo avaliado pela equipe do ministro da Economia, Paulo Guedes, para começar a vigorar em janeiro de 2021, atendendo a um pedido do próprio presidente Bolsonaro. A ideia é não deixar um vácuo entre o auxílio emergencial concedido durante a pandemia e o novo programa social. Há discussões para prorrogar o benefício até o fim do ano, mas com valor menor. A expectativa é que o Renda Brasil beneficie de 20 a 21 milhões de famílias. Além disso, o programa deve aumentar o valor médio do Bolsa Família, que hoje é de R$ 190,00 para cerca de R$ 300,00 por mês. Aliados de Bolsonaro no Ceará falam nos bastidores que a nova versão pode chegar em um ano ao dobro do número de beneficiários. Hoje, são 950 mil cearenses que recebem o Bolsa Família. Da redação do Ceará Agora, Carlos Alberto para o Jornal Alerta Geral. Alerta Geral. Esporte. Chegou a hora de falar de esportes. Ontem teve bola rolando na Liga dos Campeões, Campeonato Brasileiro, Série A e também na Série B. Na Liga dos Campeões, o Lyon enfrentou o Bayern de Munique e o Bayern venceu pelo placar de 3-0. E a grande decisão da Liga dos Campeões vai acontecer domingo às 4 da tarde entre Bayern de Munique e Paris Saint-Germain. Lembrando que a decisão será no Estádio da Luz, em Portugal, onde estão acontecendo todos os jogos da competição devido à pandemia do novo coronavírus. E agora vamos falando de Brasileirão. Na Série B, Vitória da Bahia e Náutico ficaram no empate de 0-0. Hoje, quinta-feira, às 9 da noite, tem Cruzeiro e Chapecoense. Na Série A do Brasileirão, a quarta rodada começou ontem e os jogos foram os seguintes: Flamengo 1, Grêmio também 1, RB Bragantino 2, Fluminense 1, Atlético do Paraná 0, Palmeiras 1, Internacional de Porto Alegre 3, Atlético de Goiás 0, Goiás 1, Fortaleza 3.
3, o Tricolor jogou muita bola e venceu fora de casa pelo placar de 3-1. O Botafogo derrubou o líder Atlético Mineiro e venceu no Nilton Santos pelo placar de 2-1. Já o Corinthians venceu a equipe do Coritiba pelo placar de 3-1. E é porque o João ainda perdeu 2 pênaltis. Hoje, quinta-feira, tem mais 3 jogos. Logo mais às 19h15, tem Sport Santos. Às 20h, São Paulo e Bahia. Também às 20h, tem Ceará e Vasco da Gama na Arena Castelão. Teve bola rolando ontem e também vai ter bola rolando hoje pelo Brasileirão da Série A e também da Série B. Liberado pelo Corinthians, Carlos Augusto viaja hoje, quinta-feira, mas pode ter um novo destino na Itália. O lateral esquerdo tem negociação avançada com o Monza, mas pode analisar novos contatos ao chegar na Itália. E o Flamengo anunciou o seu novo reforço. Depois de perder Rafinha, que foi liberado para defender o Olympiacos da Grécia, o Flamengo anunciou ontem, quarta-feira, a contratação do lateral direito Isla, de 32 anos. Depois de aprovado nos exames médicos, o chileno fechou o contrato até o fim de 2022. Ele vestirá a camisa 44 e chegará ao Rio de Janeiro na manhã de sábado, para se juntar ao elenco rubro-negro. Falando de esportes, de Assis Lira para o Alerta Geral. Final do programa de hoje. Obrigada mais uma vez pelo seu carinho, pela sua audiência. Em instantes no site seragora.com.br na íntegra. O programa de hoje disponível em nossas redes sociais. A você um excelente dia. Não esqueça que nós temos encontro marcado amanhã às 7 horas. Até lá, então. Esta foi mais uma edição do Alerta Geral. Alerta.